React do som tipo Gus, ou é Guys, não sei como é o nome desse personagem, mas hoje a gente vai estar reagindo aqui e trazendo nossas opiniões sobre esse som que saiu no canal da Mega Rap, tá certo? Se você é novo aqui, deixa nos comentários sugestões de novos vídeos. Todo dia tá lançando um personagem novo, né? Todo dia aparece um personagem novo em Dragon Ball. Então a gente vai estar aqui sabendo um pouquinho mais sobre esse personagem. Então, vamos comigo? Vamos descobrir isso tudo juntos. Fala comigo, família! Quem são vocês? Eu não sou o Luan, tô de volta aqui para mais um vídeo. A gente vai estar reagindo hoje aqui a um som que saiu no canal do Mega Rap, tipo Guys, ou é Gus, não sei como é o nome desse personagem. Eu tô te convidando a assistir isso junto comigo e tá descobrindo um pouco mais sobre esse personagem aí da saga Dragon Ball. Beleza? Vamos nessa. Certinho? React na tela. Em 3, 2, 1 e play. E Mega Rap novamente. Nosso plano sempre foi reinar sobre o freio e eliminar aquele que reduzir. Irmandade sempre foi a base da família. E o Cerealdinho é o capanga da porque saia de saia da Cerealdinho. Eu os encontrei primeiro, porra, e eu vim pra matar. Dando nossa é só subordinado, se põe no lugar. É extinto contra mim, se junta, mas não vai rolar. Sei que vocês são fortes, isso não dá pra negar. O vagabundo não tem chance, para o meu que você levar. Seus poderes de luta verão meu ultrapassar. Ele é tipo... Ele é dos Rita? Caralho, o cabelo dele é moral, velho. Ele pode ter mais poder do que o cara que pediu pras esferas. Eu vi desse personagem há um tempo atrás. Quando o exército de Frieza tomava todo o planeta cereal, perdi a principal Bardock, mas não me perdi do holofote. Caralho, ele perdeu pro Bardock, filho. Então eu decidi que eu vou me tornar forte, porque nunca mais eu vou perder novamente. Pra Saiyajin, eu quase perdi de novo. Eu já ia perguntar que porra é essa que ele tinha um negócio assim. É Gás mesmo o nome dele? Ele é Rita mesmo. Essa raça aí. O cara é um Smurf, porra. Que isso? O cara é todo azul. Que isso, ele tem poder de fazer as... de criar as coisas. Mano, que porra que tá acontecendo com o Dragon Ball, velho? Goku de Suzano. Ele quer pegar os Freeza. Que porra que é essa, velho? Ficou fudido ali também. Que isso? Nosso plano sempre foi reinar sobre o freio e eliminar aquele que reduzir. Irmandade sempre foi a base da família. E o Cerealdinho é o capanga da porque saia de saia da. Eles usavam um Cerealdinho, mano. Eu os encontrei primeiro, porra, e eu vim pra matar. Dando nossa é só subordinado, se põe no lugar. É extinto contra mim, se junta, mas não vai rolar. Sei que vocês são fortes, isso não dá pra negar. O vagabundo não tem chance, para o meu que você levar. Caralho! Ele fica velho. Por que caralhos ele fica velho? Caralho, MH Rap é muito desgraçado, velho. Tipo Gás, o personagem Smurf.
A Smurfette do Dragon Ball. Acabou-se. Acabou. Vou dar a tela aqui. Falando um pouco sobre o som, o Mega Hype ele sempre traz aí, né, personagens que as pessoas não conhecem muito, né? Pelo menos eu não conhecia esse personagem. E... mano, o personagem parece ser muito interessante, velho. Ele, porra, materializa os bagulho que ele quer. E pelo que eu vi ali, ele é daquela raça lá dos Rita, né? A espécie dele sanguínea. E eles usam o Cereal Jim, mano, que tem um cara lá que... o Granola, que ele tem um olho muito doido, que eu vi uma parte sobre ele. Que ele foi usado... o povo dele era usado pelos Rita. Caralho, que bagulho doido da porra. Então, família, eu achei esse personagem roubado pra caralho. Que ele pode materializar as coisas que ele quer. Mas eu não sei não, velho. Eu gostei muito dele não. Mas ele parece ser bem roubado. Então, o que vocês acharam desse react? Vocês acharam que esse cara é forte mesmo? Se você gostou do react, deixe seu like. Vamos fazer parte desse sonho aí junto comigo. Se você for novo, se inscreve e deixa nos comentários sugestões de novos reacts que vocês querem que eu traga aqui no canal, tá certo? É isso. Conto com o apoio de todos vocês e até o próximo vídeo.